Sim. Alan Chu! Big Z! Que isso? Esses dois aí tá lá assim. Bro, falando sério aqui, desses dois aí, Alan Chu e esse Big Z. Tás, aqui tens que escolher um! Não vai dizer que os dois estão no mesmo nível? Não, estar no mesmo nível é que não, né? Mas eu fico com esse. Então está. Mas que tal dizer que é Alan Chu e LCN? Não! Até estou a pedir Alan Chu e Big Z. É, fico com esse mesmo, Big Z. Não, fico com ele. Por que ficas com Big Z e não Alan Chu? Gesto dele de cantar, coisas que ele fala, tá vendo? São coisas que me fazem viajar, tá vendo? Coroa minha, no coro, tá vendo? Essas coisas aí me fazem viajar, tipo, já fui. Okay. Não tem como, percebeu? Ok, falou de LCN, as pessoas vão dizer que ela acho que não gosta de LCN. LCN é um amigo meu. É. Gostaria de saber, LCN, 3C chocolate. É complicado, John. Complicado como? Você queria como? Essa parte aí, John. Bro, é complicado. Só queremos um LCN, 3C chocolate. Como responder? Está duro. Está duro. Está mesmo. É o Mourinho, é 3C chocolate. Problema. Indo na lógica, é o Mourinho também é perfeito. Não! Nada a dar muitas ladainhas. Sim, é o Mourinho, então fico com ele, é o Mourinho. Ficas com ele, Mourinho? Fico com ele, Mourinho. 3C é LCN? Ei, se eu fico com ele, Mourinho, é porque fico com ele, LCN. Tá já querendo dizer que 3C e LCN, prefere ficar com LCN? LCN. Agora estamos a dar muitas curvas. Era pra quem, afinal de contas? É que estava duro, tá vendo? Duro. Os dois cantam, tá vendo? Ok. Sim. Agora vamos fazer o seguinte. Eu gosto de falar dessa pessoa, porque há um amigo meu que, por sinal, há dias, ele sofreu um roubo. Isso, um sentimento Sofreu um roubo, vandalizaram sua viatura. Estou-me a referir ao Rei Anaconda. Espero que consiga recuperar tudo, espero que... Até chegamos de marcar uma entrevista, só que ele está ainda com uma cabeça assim, com uma cabeça meio abalada. Há quem acha que... O roubo está associado, se calhar, com nova música, que não, é showbiz, mas não é showbiz, eu liguei para meus amigos mais próximos que trabalham na terceira esquadra, que não vou aqui mencionar. É uma questão de sigilo, eu sigilo profissional. Não quero fazer isso. Garantiram-me que três, aliás, o Rei Anaconda entrou em contato, aliás, entrou... Procurou a força policial, procurou ajuda para poder recuperar os seus pertences. Acessórios de carro, roupa e mais, algum valor que, segundo ele, diz que subiu na mesma noite. Então, estou lhe a trazer só para questão de comparação, né? Sim. Porque aquele é o meu amigo, sempre que eu for a fazer alguma avaliação, alguma comparação, vou mencionar o nome dele. Não é que está o Homo Hará. Nada, não tenho nada contra ele. Lembro que Rei Anaconda. Lembro que... Tá bem, esse jogo de não sei, lembro que nada, pá. Olá, fala lá, fica lá. Não. Deixa de falar de... É cantor do povo, mano. Sim. Eu não sou culpado, man. O povo escolheu. Escolheu sim, tá bom. Eu não estou a negar, né? Eu não estou a inibir. E ele como tá cantor tem todo o direito de bro, ser mencionado. Bro, tá nice, John. Tá nice. A
Agora, se tivesses a oportunidade de banir 5 cantores, quais seriam?